Mesmo depois do decreto número 53/2008, são poucos edifícios nacionais que tornaram acessíveis. A Biblioteca Nacional é um exemplo de um edifício verdadeiramente inclusivo. Foram ultrapassadas barreiras. Hoje vamos conhecer a história deste e os ganhos da acessibilidade. Senhor Diretor, podemos falar um pouco do historial, não é, da Biblioteca Nacional? Pois, a Biblioteca Nacional de Moçambique é uma instituição tutelada pelo Ministro da Cultura e Turismo. É uma instituição que funciona aqui nesse lugar desde 1961, desde o período colonial, no caso. O nosso grande desafio neste momento é conseguir prover à Biblioteca Nacional de materiais que possam abarcar também outros grupos, por exemplo, material didático em braille. É verdade que nós temos algum material didático em braille, mas que responde a uma necessidade mínima. E são materiais que vêm na sua, maioria de Portugal. O nosso país tem uma dificuldade, nesse momento, de produção de materiais didáticos em braille. Nós não temos manuais escolares em braille, por exemplo. As nossas editoras não produzem material livre de literatura ou outros materiais científicos em braille. Então, esse é o grande desafio que nós temos nesse momento. Mas, nós temos boas relações com algumas organizações, algumas ONGs, e que nos forneceram, de facto, algum material em braille que pode ser útil, né, para a consulta pública. O doutor falava de livros em braille. Quais são os livros que têm aqui, estão disponíveis? O grande desafio que a Biblioteca Nacional tem é também de atender às necessidades educativas especiais, de tal forma que, de acordo com as parcerias que nós temos com algumas organizações, nós conseguimos adquirir livros em braille, sobretudo livros didáticos. É verdade que a maior parte desse material didático, não é? Estamos a falar, por exemplo, de livros, não é, de ciência da natureza, estamos a falar, por exemplo, de livro, não é, de matemática, não é, como estamos a ver aqui, não é? São livros em braille, e temos alguns outros livros de caráter meramente científico, não é, como, por exemplo, a Teoria do Conhecimento, que está também aqui em braille, não é? Temos também aqui outros materiais como métodos, não é, e técnica de pesquisa bibliográfica. Mas nós sentimos que o nosso grande desafio neste momento é ter na Biblioteca Nacional materiais didáticos nacionais. Infelizmente, não temos esse material, mas também porque as nossas editoras nacionais não produzem material em braille, o que nos causa alguma dificuldade de obter essa informação. Porque se tivesse essa informação no mercado, nós certamente teríamos essa informação aqui na Biblioteca Nacional. Mas, pelo material que existe aqui na Biblioteca Nacional em braille, eu penso que ela pode muito bem ser utilizada pelos utentes. Como vê, essa prateleira toda está repleta só de material em braille. E digamos que aparece uma pessoa com deficiência físico-motor, uma pessoa com deficiência auditiva. Qual é o atendimento que existe? O pessoal está preparado para receber pessoas com deficiência a nível da Biblioteca Nacional? É verdade que o pessoal da biblioteca aqui tem alguma preparação para receber as pessoas com necessidades educativas especiais. Há algum treinamento nesse sentido? Inclusive, temos aqui dois colegas que foram preparados tecnicamente para receber pessoas com deficiências auditivas. As pessoas começaram a fazer esse estudo de língua de sinais, mas não completaram, infelizmente não completaram. Esse também é um grande desafio que nós temos, de facto, continuar com essa capacitação pessoal aqui em matéria de linguagem de sinais,
que é para podermos satisfazer. Agora, o que acontece? Tendo em conta que esse livro já tem uma indicação do título, não é? Nós o que fazemos é encaminhamos para essa sala e nós indicamos, não é? Através do título, mais ou menos, o que a pessoa pode procurar. Não é? Em relação às outras bibliotecas provinciais, distritais, também está acotelada a situação da pessoa com deficiência nos outros cantos? Nós temos a sorte de ter, neste momento, ao nível das províncias, algumas novas bibliotecas provinciais construídas de raiz. Não é? Estou a referir, por exemplo, Cabo Delgado, Gaza, Inhambane, que temos algumas bibliotecas novas, construídas de raiz, e que no seu ato de construção já prevê a questão, por exemplo, de acesso, não é? A rampa de acesso ao edifício. As outras bibliotecas que não têm esse espaço, nós estamos a conciliar, não é? A fazer uma remodelação para que possamos, de facto, cumprir com aquilo que é também uma indicação do próprio governo. Nosso governo já tem um decreto que indica que as instituições públicas devem ter esse espaço. Nós temos aqui na Biblioteca Nacional, temos em algumas bibliotecas públicas provinciais, estamos a incitar os outros também para que possam, de facto, adaptar. Não é? Ou seja, assim que nós hoje fizemos o Mais Vida, onde visitamos a Biblioteca Nacional, mostramos aqui livros em braille. Aliás, a Biblioteca Nacional está preparada para receber pessoas com deficiência auditiva, físico-motora. Para hoje é tudo, se nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá! We don't have to go to 360 degrees. Now it's time we go.